gente me conhece como Luiz, tem gente que conhece como Lous. No Spotify tem os dois. Quem ficou em dúvida, fala pra minha psicóloga, ela tá em dúvida até hoje também. E esse aqui são os meus melhores amigos, essa aqui é minha melhor amiga. E eu queria que hoje vocês entrassem aqui junto com a gente, porque a verdade é que a gente já fez hoje, a gente nunca fez. E é assim que eu meio que gosto de viver artisticamente, é deixando a coisa acontecer, na confiança no amor, como a gente tem que viver a vida. Que se for pra dar certo, vai dar certo. Então, vem com a gente que eu tenho certeza que vai dar certo.
o nome dela é Baile das Ondas. Tá no meu primeiro disco solo, que eu lancei em 2015, chama Esquina do Mundo. E agora eu vou tocar uma música que chama Quarentena. Não sei pra quem sabe, mas no planeta que eu tava, teve uma pandemia. E eu fiquei em casa, né, igual todo mundo, trancado. E eu tava com a minha companheira Larissa. E no começo de tudo aquilo, né, todo mundo ficou meio desesperado, sem saber o que fazer, sem saber por onde correr, não podia nem correr, não podia sair de casa. E eu vi ela tão desesperada assim, eu falei, caramba, eu preciso fazer alguma coisa pra acalmar ela, pra deixar ela bem. E eu fiz essa música. E na época funcionou. Vai ficar tudo bem se a gente conversar e entender de onde veio isso. Toda essa situação, onde a gente foi parar. Os ventos balançaram nosso abrigo. Pode ser da vida parar. Pra ficar tudo bem, só se a gente conversar sobre a criação do universo todo. Toda essa situação, onde a gente foi parar. Os ventos que nos tiram do abismo. Pode ser da vida parar.
Agora é aquela, hein? Nesse momento, quando eu escrevi essa música, a gente estava no primeiro mês ainda, né? Não dava para saber se ia ser 15 dias, 20 dias, 30 dias. Foram 2 anos. E no meio desse caminho também teve esse momento em que a gente pôde ir num parque de novo, pôde encontrar os amigos, né, de longe ali, para meio que voltar à vida. E acho que esse momento a gente começou a entender quem é que fazia mesmo parte da nossa vida, né? E também conversando com a Larissa, teve um momento que eu falei assim, caraca, tá na hora de amar de novo, né? Tipo assim, a gente pode amar de novo, a gente pode encontrar as pessoas de novo, olhar no olho de novo, sentir de novo, entender de novo, né? A gente ficou muito vivendo as nossas próprias questões dentro da nossa própria cabeça, sozinho, com as nossas próprias paredes. E de repente a gente podia ter outra opinião de novo, de frente, alguém vendo a nossa reação. E eu disse, uma hora eu disse assim, eu falei, caraca, a gente tem que amar agora ou nunca. E aí meio que surgiu essa música que chama Amor ou Nunca. E quando eu tava gravando, na pandemia, eu só via 2 pessoas, a Larissa e a Isadora. Porque quando a pandemia começou, a gente estava começando a produzir umas coisas juntos. E a gente se encontrava direto no estúdio e tal, e a gente ia conversando muito. Aí eu falei, pô, olha essa música aqui que eu fiz. E na mesma hora que eu fui gravar o vocal, ela já cantou comigo. E foi uma das primeiras músicas que a gente gravou cantando. Quem não sabe, essa galera toda aqui que tá aqui junto agora, a gente também é o bloco das Divinas Tetas. E é algo que a gente já tinha feito muito, né? Cantar junto outras músicas, mas nunca tinha feito. Foi a primeira que a gente, enfim, gravou junto. Aí é esse, a gente vai tocar ela agora.
fazer uma pra você cantar agora, né? Sim! Vamos começar por essa aqui. Faz essa. Essa é a música de um cara que a gente gosta muito, às vezes a gente ouve muito ele. É o Macego, não sei se vocês conhecem quem ele é. E é uma música que ele fala de várias rainhas pretas da música, de arte, de cinema. O nome dela é Queen Cheeks. Ei!
nunca tinha tocado essa música na vida. Eu adoro. Depois do mais. Uma outra? Claro. Quer falar? Falei? Não, fala não. Essa mesmo. Não sabe, deixa o mistério. Qual você? Saca não. Garoto. Quem souber essa, canta. Essa é pesada. Essa é pesada. É o filme? Essa é uma versão que a gente fez Vamos ver. há uns 6 meses atrás de uma música do MC Marcinho, que infelizmente a gente perdeu essa semana. E é uma homenagem nossa por esse cara que foi importante demais para nossa música. Espero que a gente consiga valorizar cada vez mais o funk, entender que o funk é a nossa cultura, é o nosso momento. É o que está fazendo muito dinheiro vir para o Brasil depois de muito tempo. A gente tem que valorizar o funk do Brasil. Desde quando você se foi, que dói demais dentro do meu coração. Às vezes tento te esquecer, mas eu acho que isso não é a solução. A solução é você voltar e nós dois juntos nos amar. Então eu acho que não te amo assim, princesa. Por favor, volte pra mim. Eu te amo, meu amor. Por favor, volte pra mim. Eu te amo. E dói demais dentro do meu coração. Às vezes tento te esquecer, mas eu acho que isso não é a solução. A solução é você voltar e nós dois juntos nos amar. Então eu acho que não tem ninguém que te ame assim, princesa. Por favor, volte pra mim. Eu te amo, meu amor. Por favor, volte pra mim. Eu te
te amo. É isso, vivendo esse Marcinho. Apresentar para vocês de novo, eu sou Aloysio Lous, às vezes Aloysio, às vezes Lous. Essa é a Isadora Pina, que vocês encontram na internet como Isadora Pina e no Spotify e Apple Music, etc. como Pina. Este é Guilherme Maranhão, o melhor baterista da cidade. Este é Adolfo Neto, o cara que mais movimenta essa cidade. De que vocês podem imaginar. Esse é Samir Aissami, o maior gênio da música dessa cidade. E é isso, a gente vai tocar a última música agora. É uma música que eu nunca lancei, ainda não sei porquê, mas eu vou lançar. Mas muita gente já conhece ela, o nome dela é O Peixe. E é isso. Muito obrigado por, enfim, estarem tão conectados com a gente. Está sendo muito gostoso estar aqui, tocar mais uma vez nesse sofá. Adolfo, muito obrigado. A gente agradece, né? É bom demais. Música é uma coisa maravilhosa e o primeiro show que eu fiz em Brasília eu tinha 14 anos, hoje eu tenho 35, então basicamente são 20 anos subindo em vários palcos aqui da cidade e vários outros lugares do país. Eu morei 10 anos em São Paulo, morei fora daqui, morei fora do país e hoje eu tenho certeza absoluta, falo com toda a convicção que Brasília tem a melhor cena musical que eu já vi. A última indicação a um Grammy mesmo, sem ser o Grammy Latino, a pessoa brasileira que foi indicada, uma pessoa daqui. Vários dos últimos Grammys latinos que a gente recebeu são pessoas de Brasília. Os melhores músicos que estão em São Paulo, os melhores músicos que estão no Rio de Janeiro são pessoas daqui de Brasília. Não é à toa uma cidade contemplativa, né? Uma cidade que 70% da nossa visão é céu. Então a gente contempla muito, a gente tem tempo de refletir bastante sobre as coisas. Acho que todo brasileiro tem um pouquinho de artista. E eu acho que é muito importante a gente olhar para isso e entender que é agora que está construindo uma cultura nessa cidade, né? Tem um estudo de um cara que diz que uma cidade precisa de 90 anos para criar sua identidade cultural e a gente tem menos que isso ainda. Então, o que a gente está construindo agora é que vai culminar nessa identidade dessa cidade. Então, é muito importante que a gente olhe, que a gente valorize os artistas que estão aqui agora, não só da música, mas do cinema, das artes visuais, enfim, de todas as artes, porque são essas pessoas que estão construindo a identidade cultural dessa cidade. E saibam que o país inteiro está prestes a olhar para a gente, né? A gente tem a Letícia Fialho, a Pina, várias outras compositoras da cidade pela primeira vez, né? Mulheres representando a cidade, né? De forma ampla, em várias áreas diferentes, em vários estilos diferentes. E tenho certeza que o nosso momento está chegando, então é importante que a gente valorize a nossa casa, porque a nossa casa em breve vai ser a casa mais valorizada de todas. E é isso, vamos do peixe, não deixa o peixe desviar. Fecho o olho e vejo a imagem do teu rosto. Teu sorriso é sala de estar, onde eu me aconchego, tiro meu sapato, me sento só pra te observar. Tu sendo toda crua, na sua pele nua, como é que deixa um peixe desviar? Eu sendo todo bobo, rindo o tempo todo, e tu deixou um peixe desviar. O peixe desviar. O peixe desviar. O peixe desviar.
Nos tempos do cético, a paixão cinética, o meu lado holístico, minha falta de ética, um sonho frenético, meu sonho é frenético, pro peixe desviar. O peixe desviar. Deixe desviar, deixe desviar.